Presta atenção aí, pelo menos 15 drones vão ser usados aqui em Minas Gerais nas eleições deste ano. A tecnologia vai ajudar a fiscalização e combate a crimes nas principais zonas eleitorais. Então, quem tiver aí com intenção de fazer crime eleitoral, presta atenção o que vai encontrar por aí. Vamos lá. É a primeira vez que esse tipo de tecnologia será utilizada durante as eleições. 100 drones irão operar em todo o país, sendo 15 aqui em Minas Gerais. Cada estado vai ter a sua, vamos dizer assim, faz a sua análise, né? Estatísticas, baseado nas últimas eleições, baseado nas informações que estão sendo passadas, né? Estão sendo recebidas. E aí a gente vai botar essas aeronaves para sobrevoar essas regiões, onde já se verificou uma frequência na prática de crimes eleitorais. Com capacidade para altitudes elevadas, os drones poderão voar com discrição e fazer o monitoramento das ruas. As câmeras de alta resolução também serão importantes na operação. Diante do quadro da pandemia, né, a Polícia Federal resolveu utilizar recursos tecnológicos para reduzir o deslocamento de pessoas e, ao mesmo tempo, garantir a segurança do pleito. Os drones irão sobrevoar as principais zonas eleitorais do país e irão ajudar a fiscalizar e combater crimes como boca de urna e transporte de eleitores. A partir das imagens capturadas, se houver flagrante, uma equipe de policiais irá até o ponto onde foi o registro do crime para prender os suspeitos e levá-los até a delegacia. As equipes vão estar já alocadas para alguns locais previamente definidos, né? E a partir desse local vão ter apoio de equipes em terra também, né? A gente faz uma previsão de que sejam em torno de 4 policiais para cada drone. Um pilotando, um auxiliando, né? E 2 para acompanhar em terra a situação. Os locais onde as aeronaves irão fiscalizar ainda serão definidos. As pessoas, sabendo que a polícia vai estar nas ruas acompanhando as eleições, se inibam da prática do crime, né? Se inibam e deixam de praticar o crime e reprimir, que no caso seria obter as imagens de pessoas que eventualmente praticaram esses crimes e a identificação dessas pessoas para que respondam, né?